Olá, fazendeiros, tudo bom? Bom, no vídeo de hoje vamos redecorar a fazenda do Eli. Tá vendo que tá uma baguncinha essa fazenda? Tem coisa misturada, né? Então tá bem um pouco desorganizada essa fazenda dele. Mas antes disso, você que não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho, deixa seu like nesse vídeo e compartilha com os outros fazendeiros para ajudar e abrir um pouco a mente aí para dar ideias de como organizar uma fazenda com pouco espaço, que esse é o objetivo do vídeo. Eu gosto muito de, quando estou organizando fazendas, editar com um editor de layout, né? E aí eu limpo tudo, eu gosto muito de trabalhar assim, eu vou limpando tudo, começo do zero e vou vendo o que dá certo, o que não dá. E aí vocês vão ver a partir de agora como eu faço o layout da fazenda, tá? Como eu vou fazendo, vou trabalhando, eu começo com as árvores, porque já me ajuda a delimitar aí a fazenda, eu coloco lá nos cantos, que é tipo, vou fechando. Como a gente não tem muito dinheiro, né, nessa fase, fica tipo cercadinho da fazenda. Então ela fecha a fazenda e deixa ela mais delimitada. Para não fechar muito a visão da fazenda, agora eu vou trabalhar os arbustos do lado. Então já vou enfeitando aqui do lado com os arbustos, vou intercalando o pé de café com o arbusto de néctar, para dar mais um charme aí, né? Ficar mais bonitinho. E aí a gente tem que usar a criatividade, mesmo porque nesse nível a gente sempre tem pouco dinheiro, e aí a gente tem que usar o que a gente tem, né? Porque a cerca, cada vez que a gente vai comprando, ela vai aumentando de preço. Então a gente tem que usar o que o jogo nos dá, né, a nosso favor. Agora eu vou colocando aqui as máquinas de produção já, para ver os espaços dela, onde elas ficam melhor, e a gente vai testando todos os espaços, né? Então aí a árvore de néctar, e a gente vai vendo qual é a melhor posição, vai vendo o que casa e o que não casa. Eu não sou muito bom de decoração, né? Eu tento, eu vou experimentando várias coisas, uso o layout a meu favor para testar algumas decorações. Então assim, eu não tenho muito aptidão para decoração, mas eu vou me safando, sabe? Eu vejo algumas fazendas bem decoradas, muito bem elaboradas. Eu não tenho essa criatividade toda, mas eu consigo manter a minha fazenda organizada, né, dentro das minhas limitações. Então assim, um vai ajudando o outro aqui também, né? Um dá dica, a gente entra na fazenda de um amigo e vê como é que tá, a gente tenta copiar alguma coisa. Então assim, eu vou me alimentando muito minha criatividade com as fazendas que eu vejo quando eu entro no jornal, dos meus amigos. Eu gostei de alguma coisa, copio, vou lá e copio mesmo, tento fazer igual. O importante é você se arriscar. Vai treinando, vai fazendo, que aí aos poucos você vai pegando o jeito, né? Eu era, nossa, uma negação para decorar a fazenda, demorava muito. Não usava o editor de layout, eu fazia muito na fazenda como normal, e aí ficava mal acabada, às vezes, nossa, era bem tenso. Mas depois eu fui pegando o jeito, fui usando o editor de layout e me ajudou bastante. Bom, aí eu já tá pegando forma, né? Eu vou testando aqui do lado também, ver como é que vai ficando aqui, ó, o caminho até o casarão. A gente vai vendo todas as possibilidades. O importante é você não se prender a nada, né? Você, nesse início de jogo aqui, quando a gente tem pouco espaço, a gente não tem que se prender a nada e deixar a imaginação fluir. Você tem que ter espaço para colocar todos os seus animais, todas as suas máquinas, arbustos, e aí a gente vai administrando como é que fica. Bom, eu gosto de trabalhar muito a fábrica de laticínios perto da vaquinha, né? Perto do curral de vacas, para dar ali a sensação de estar todo mundo junto, né? Ali faz colhe já o leite, já vai fabricando já o queijo, nata.
testar aqui o porco, o chiqueirinho, ver como é que fica. E tá vendo, a gente tem muito pouco espaço, então a gente tem que valorizar cada cantinho da fazenda, a gente tem que valorizar. E aí eu vou puxar o engenho aqui já pra ver, vou testar ele em algum canto aqui, pra ver se casa, né, com porco. Aí eu vou puxar aqui a cana de açúcar pra ver se fica legal, mas vejo que ainda pode melhorar. Então a gente vai testando muita coisa. Você não tem que ter medo de se arriscar, né? Aqui você pode viajar e aí você vai trabalhando com o que você tem, ver o material que você tem, o que é obrigatório na fazenda. Você não pode deixar de ter as máquinas de produções, os animais, né? Os currais, o chiqueiro, o galinheiro. E o que tiver de excesso, como decoração que eu tinha do lado do casarão, como você viu no início do vídeo, eu tenho que deixar para quando tiver espaço. Eu tenho que dar prioridade para o que o jogo me obriga a ter. Tá vendo do lado dessas abinhas, tem 60, 9, 54? É o que eu tenho que ter na fazenda, senão ela não consegue ativar esse layout que eu estou fazendo. Então eu tenho que garantir tudo isso aqui na fazenda. E aí, como eu tenho pouco espaço, eu tenho que usar todo o espaço possível. E tá vendo que eu tô com muita árvore, muito arbusto? Isso não é legal para quando você tem pouco espaço. Como essa é minha fazenda de apoio, eu tava precisando para reviver árvores, né? Para minha fazenda principal. Só que acabou que ficou em excesso. E aí prejudica muito quando você quer organizar a sua fazenda. Então uma dica que eu dou é sempre deixe 10 de cada só, ou até menos, né, na sua fazenda, porque acaba te prejudicando na hora que você vai organizar. Então tá com um excesso aí de árvores e de arbustos, mas conforme vai morrendo, eu vou deixando só o necessário. E aí vai adequar, né, vou deixar o número correto para minha fazenda, né? Bom, repararam que eu tirei o engenho daí, né? Porque não tava gostando. E eu vou arrumar outro lugar para ele, mas a gente vai testando. Essa é a parte para você testar mesmo. Você vai testando e o que te agrada também, né? Tem que ir tudo como vai, como você gosta de ver, visualizar. E aí eu não tava gostando muito desse engenho no meio do porquinho aí, tirei e tô colocando as plantações. Então eu vou ajustar aqui as plantações e vou ver no que vai dar e completar esse buraco aí. Eu gosto muito das decorações simétricas e das plantações também. Então tá vendo que o que eu tô fazendo de um lado, eu faço do outro, porque aí fica melhor visualmente de você ver quando tá simétrico. Fica mais harmônico, né? Então eu tento deixar sempre um lado parecido com o outro. Bom, agora eu vou testar aqui a ovelha. Ficou legal, ficou bem bacana esse jogo aí de ovelhas com porquinho. E eu particularmente não gosto de misturar assim, mas como a gente não tem muito espaço, a gente tem que ir adequando, né? Eu gostei desse jogo aqui, desse branco com marrom. Então vou agora só ajustar esse outro chiqueiro que ficou aqui solto, e aí eu vou ver aqui como que ele pode ficar com a cabrinha, com o curral de cabra. Deixa eu ver como é que fica assim. Tá vendo? Vai pegar muito espaço, não vai dar. Fica até bacana, né, para uma fazenda que tem bastante espaço, mas esse aqui vai pegar muito espaço. Ainda preciso de muita coisa, tem plantação ainda para colocar, tem arbusto, então não é legal esse tipo de movimentação nos currais, né? Se você tivesse mais espaço, ficaria bacana. O ideal é que você tenha espaço para colocar tudo. Então vou voltar aqui pro canto e vou, ó, tenho plantação aqui para colocar. Então vou já colocando as plantações que faltam, que tem 23 campos ainda para colocar. E aí, ó, o espaço que ia ficar o curral da cabra,
já coloco essas plantações. Aí conforme vai morrendo, eu vou eliminando, né, esses excessos de arbusto e eu vou ajustando a minha fazenda. Então eu vou aí, ó, fazendo os enfeites, né, para ficar mais charmosa. Vou pegar os arbustos aqui de framboesa também para ir já colocando nesse espaçozinho aqui entre o curral e os campos. Que aí eu vou, já aproveito, né, esse pedaço aqui que está ocioso e já aproveito para colocar os arbustos. E a gente vai brincando, né? Daqui a pouco eu vou pegar o arbusto de néctar, colocar aqui entre esses espaçozinhos aqui. E enquanto eu tô com excesso, eu vou usando tudo que eu tenho. Não gostei assim, apago e vejo outro lugar para ficar. Aí eu vou pegar agora o arbusto de néctar e colocar entre o espaço e outro do campo, né? De uma plantação para outra. Para dar aí esse delimitado, tem aí um buraquinho aí. Então eu já vou ter que dar um jeito aqui, pronto. E a gente vai ajustando o que não dá certo. Como eu tenho mais arbustos ainda, eu vou abrir espaço aqui entre o curral e as árvores para colocar os arbustos que estão faltando. Bom, eu tirei aqui os arbustos que estavam aqui no caminho e eu lembrei que eu tinha aqui cerca, né? Eu tinha até esquecido das cercas, então eu botei aqui a cerquinha para ficar mais dividido aqui a área de produção e a outra área de animais. Deixa eu puxar aqui logo a cafeteria aqui, o TA, a máquina de costura, que tem que ter o espaço deles aqui. E aí eu vou aqui enfeitando ao redor. Coloca essa outra cerquinha. Essa cerquinha aqui eu ganhei bem na Rota da Sorte. Essa cerquinha com graminha. As outras eu comprei, né? Baratinha. Ela vai aumentando de preço, né? Como eu falei. Ela vai... Começa com 100, eu acho. Ou 50 e vai aumentando. Aí acho que a que tá aqui comigo tá 200 e pouquinho. Mas pra quem tem pouca moeda, isso faz muita diferença. E aí eu já vou colocando agora os arbustos aqui do lado. Como eu falei com vocês, eu tenho muito arbusto, porque viajei aqui nessa compra de arbustos, mas é bom que a gente aprende, né? O jogo é isso. O jogo a gente vai errando e vai aprendendo. Então, é sempre que eu falo, não existe jogar certo e jogar errado. Você vai ganhando experiência conforme você vai jogando. E aí, eu já jogo já bastante tempo, mas a gente sempre acaba derrapando em algumas coisas. Então, como eu expliquei, aqui essa é a minha fazenda de apoio. E aí eu uso, né, a fazenda de apoio para quando eu preciso reviver árvores, né, tem alguma tarefa assim, eu uso essa fazenda de apoio. Mas dessa vez eu perdi a mão, comprei muita árvore, comprei muitos arbustos. E agora tô aí, como eu tenho pouco espaço, fica um pouco complicado para eu trabalhar. Mas a gente dá jeito para tudo, né, tudo tem um jeito. Então tô aí, ó, já coloquei as árvores, finalizando os arbustos e ficou legal. Ficou o curral com os arbustos aí de amora, agora o engenho, vou testando onde fica legal, aqui tá ok, churrasqueira, aí a gente vai vendo onde casa, onde não casa, o que dá certo, o que não dá. Tem a máquina de suco, máquina de geleia. Vamos ver se vai ficar legal nesse canto. E a gente vai brincando, vai testando as coisas. Ah, não gostei aqui, ficou meio embaralhado aqui. Então vou jogar pra cá, pra esse cantinho aqui. E vou fazer um canto só pra máquina de geleia e pra máquina de suco. Vou botar o fundidor pra esse lado aqui, que fica perto da mina. O joalheiro aqui em frente e... deixo aí a máquina de geleia, a máquina de suco do ladinho. Esses caminhos eu ganhei muito também na Roda da Sorte também. Então já ajuda, usando aqui o que me resta da cerca. E já faz o cantinho aí para essas duas máquinas. Fica bacana também, fica bem bonitinho. Vou pegar agora aqui a máquina de sorvete.
E o de máquina de sopas, botando aqui, ficou legal, ficou bacana. Tá vendo como você consegue visualizar tudo, deixar tudo bem separado? Eu gosto de ver assim. Eu não gosto da fazenda bagunçada, coisa misturada, me dá aflição. Então assim, né, eu consigo ter a visão de todas as máquinas, consigo ver tudo, deixar tudo bem organizado. E aí a gente vai usando a decoração que a gente tem, essas decorações eu ganho muito na Rota da Sorte. Então assim, usar, né, tá vendo que eu tenho cerca aí duas, esse caminho de plantinha também. A gente vai usando essas decorações para dar o toquezinho final. Olha que bonitinho ficou o cantinho do joalheiro. Então a gente tem que usar o que a gente tem disponível no nosso estoque. E aí, ó, vai dando o toquezinho final, fica aí o cantinho do joalheiro, o cantinho da máquina de suco de geleia, e aí eu vou ajustando aqui as outras coisas. Bom, tô aqui finalizando as plantações, né, os campos. Tá faltando ainda 16 objetos para colocar aqui, obrigatórios para eu fechar e ativar esse layout. Deixa eu ver aqui onde vou botar a casinha de cachorro. Deixa eu afastar isso aqui. Essa decoração que eu fiz aqui, ó, já vou mudar, né? Porque eu tenho a casinha de cachorro para colocar. Fica mais simpático a casinha de cachorro e do gatinho atrás do casarão. E eu vou arrumar agora outro lugar para colocar essa churrasqueira. Eu tenho muito ainda, tá vendo? Decorações aqui que eu vou deixar guardada porque eu não tenho espaço o suficiente. Eu vou usar só as decorações que eu consigo usar e também casa com o que eu tenho disponível na minha fazenda. Então aqui tenho muita coisa ainda. Eu vou deixar guardado para quando eu for aumentando, né, o espaço da minha fazenda, eu vou usando. Por enquanto, eu tenho que dar prioridade aos itens obrigatórios. Então, aqui a casinha do cachorro é obrigatório. Deixa eu ajeitar aqui. Também a gente não vai colocar de qualquer jeito, né? A gente vai colocar bonitinho. Então, essa cerquinha aqui eu também ganhei do jogo. E aí eu vou usar ela. Deixa eu só ter um espaço melhor para essa árvore aqui. Pronto. E ficou aquela cerca ali, aquele buraco. Caminhozinho de matinho, de florzinha. Vou botar esse pinheirinho aqui. Certo. E a gente vai adequando aí, ó. Brincadeira do gato. Também ganhei. Isso aí eu acho que eu ganhei da corrida. E eu tenho muito aqui ainda, muita coisa aqui guardada. Que eu não vou usar tudo. Vou usar só algumas coisinhas que ocupa pouco espaço. Eu tenho ainda a fábrica de ração. E o silo para colocar. Então a fábrica de ração eu vou deixar aqui escondidinha nesse cantinho aqui. Deixa eu ver onde fica melhor. E o silo. Eu tenho que colocar esse silo em algum lugar que ele case bem. Não é uma tarefa fácil você trabalhar com pouco espaço, né? Você tem que ajustar tudo e ter uma criatividade bem aguçada. Então aí fica bem escondidinho e a fábrica de ração aí no canto. Bom, não estava satisfeito com aquele canto, já tirei o curral de cabras ali do canto, joguei a fábrica de ração lá pro cantinho do lado lá das máquinas de suco e de geleia e agora ficou um pouco melhor. Né? É bem complicado mesmo você trabalhar com pouco espaço, mas aí você vai ajustando o que dá para você fazer, né? E deixar a sua fazenda organizada. É trabalhoso, é custoso, mas no final vale a pena que você vai deixar a fazenda do jeito que você quer, organizada, né? Não fica bagunçada, mas dá trabalho para você fazer isso, ainda mais quando você tem muita coisa na sua fazenda e pouco espaço, como é o caso aqui dessa. Bom, agora são os ajustes finais, né? Pra ver o que casa, o que não casa, fica bem, o que não bem.
Já tô mudando aqui de novo a casinha do gato para trazer aqui, que ainda falta aqui alguns arbustos para finalizar. Então agora você só vai ajustando. Na verdade, para quem é fazendeiro mesmo, nunca acaba de decorar, né? Nunca tá satisfeito com a decoração. Isso é um trabalho constante. Pronto, já coloquei todos os materiais, todos os itens obrigatórios. Agora eu vou ativar o meu layout. Pronto, tá ativado. E agora já tô com a minha fazenda no ar, do jeitinho que eu editei lá no layout, na edição do layout. E a gente vai ajustando, né, ao longo do jogo. Vai aí agora, vou colher agora para organizar bem a plantação. E a gente vai ajustando ao longo do jogo, vai ganhando material de expansão, vai abrindo aí expansão. Bom, né, só para reforçar, essa fazenda aqui é de apoio, né, por isso que ela tá aqui pequena. Eu dou prioridade, claro, à minha fazenda principal. Então tudo que de material de expansão eu uso lá nela. E essa aqui eu vou deixar para o segundo plano quando eu tiver com tudo o meu espaço lá na minha fazenda principal já liberado. Bom, espero que vocês tenham gostado da dica aí de decorações, né? Como você decorar uma fazenda com pouco espaço. E o objetivo do vídeo foi para te ajudar a abrir um pouco aí a tua mente e a criatividade. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha com os outros fazendeiros também para ajudar eles também. E se você quer mais vídeos com esse tema de decoração, comente aí no vídeo e deixe a sua sugestão, tá bom? Então muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter was a bumblebee. Grabbing on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world.